aqui está o seu sítio. Que coisa mais linda, gente. Que coisa linda. Maravilhoso, gente. Próxima praia. Um paraíso, gente. Paraíso. Coisa mais linda. Já estou apaixonada por esse lugar. Cheio de vizinhos. Poucos metros da pista. Em um lugar que é encantador. Tranquilo. Ali já tem vizinho. Depois eu vou até ali um pouquinho mostrar mais para vocês. Olha só que coisa linda. Olha. Bom dia, minha gente. Bom dia. Eita. Oh, boa noite. Você que está chegando aí à noite. Uma boa noite para você, meus amigos e minhas amigas. Sejam todos muito bem-vindos, gente, a esse canal. Deixe o seu joinha para não perder os meus vídeos. E comente, dá um oi para mim aí. Se você comentar, deixar o joinha, você vai estar sempre recebendo os meus vídeos. Tá bom, gente? Então é isso aí, esse é o segredo, viu? Comentar e deixar o joinha, tá bom? E outra, não pule as propagandas. Quem não me conhece, eu sou Ângela Medina. Estou aqui no extremo sul da Bahia. Bahia, perto das praias maravilhosas do nosso extremo sul da Bahia, que é Alcobaça e Prado, gente. Prado é um lugar maravilhoso, onde tem muitas praias maravilhosas, como Guaratiba, Cumuruxatiba, Praia da Paixão, Barra do Caí, a primeira praia do Brasil, e muitas outras praias, gente. Estamos no melhor lugar do Brasil, tá bom, gente? E é isso aí, minha gente. Então é isso aí, hoje eu estou mostrando para vocês esse lugar maravilhoso, maravilhoso, gente, que você vai adorar. Você que está procurando um lugar legal, próximo às praias, que seja rural, mas que você só quer descansar, né? Você quer sair da cidade grande, quer apenas descansar, fazer o seu pomar, criar sua galinha ou seu porquinho também. Então, gente, aqui é o lugar. Então, vamos correr. Se você deseja, compre logo, porque aqui vai vender rápido, viu, gente? Vai vender rápido, porque o dono já também já está oferecendo por aí. Então, é isso aí. Muito bom esse lugar, gente. Aqui é maravilhoso. Lugar tranquilo, tranquilo, tranquilo. Olha, ninguém mexe com ninguém aqui, gente. Sem falar, que é perto das praias. E alguns metros da pista, né? Eu cheguei aqui, eu vim só ver, na verdade, né? O dono me deu o endereço pro telefone, eu vim aqui e ainda não conversei pessoalmente com ele. Mas são 2 mil metros quadrados, certo? 2 mil metros já fechado, né? Já cercadinho aqui, todo bonitinho. Deixa eu ver aqui mais pra fora. Tá vendo? Já cercadinho. 300 metros da pista em direção às praias. 300 metros da pista. Aqui uma igreja católica. Aqui uma escola. Aqui é uma escola, né? Aqui uma escola. Ali na frente tem um pontinho do queijo, né? Um chalezinho do queijo. Vende tudo. E mais na frente tem outro ponto do queijo, que é um ponto turístico mesmo, né? Então aqui é um lugar maravilhoso, gente. Não tem perigo nenhum. Eita, lugar bom danado. E é uns 10 quilômetros no máximo da praia, viu? Você vai para Guaratiba, você vai para Prado, né? As praias lindas do Prado, Alcobaça. Então é isso aí, aproveita, viu? Praia, gente. 10 quilômetros da praia. Aqui pega a internet, só você ligar, eles vêm instalar rapidinho a sua internet. A água, gente, a água é poço mesmo, artesiano. E esses vizinhos são maravilhosos, são muitos vizinhos, gente. E muitas famílias também, né? Mais família do dono da terra também. E são maravilhosos, gente. Pronto, gente. Tirei aqui. Agora está aqui, ó. Aqui está. Ó, aqui está onde pega aqui a cerca, tá vendo? Olha só. Vai até aqui esse pé de coco. Aquele pé de coco ali. Aqui a cerquinha, tá vendo? Aqui já está a sua entrada já pronta, né? A cancelinha. Tudo bonitinho. Olha só, a terra não é terra ruim, gente. Vou pegar um pauzinho aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tá vendo? Ah, na sombra, né? Não deixa ver.
sei se vai dar pra ver. Ah, dá. Aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó. Tá vendo? Terra boa. Viu? Tá a coisa mais linda, gente, aqui, ó. Tá vendo? Vai até ali naquele matinho. São 2.000 metros. Já tem poço furado, gente. Ele já furou o poço. Eu esqueci, porque ele conversou com meu esposo. Ó, o pezinho de coco aqui. Já tem coco pra você. Tá bom? Ó, aqui já tem pezinho de coco. Olha só, aqui o limite aqui é a estrada. Essa estrada aqui é pros vizinhos, né? É, que moram aqui. Pra vocês, né? Pra quem... Pra dar acesso, né, aos vizinhos. Tá vendo? Aqui a minha direita. Aqui é onde pega. 2.000 metros. Dá pra, 2.000 metros, gente, é o tamanho da minha chácara lá em casa, viu? Eu tenho 2.000 metros. Fiz a casa. E o meu pomar em 1.000 metros. E o outro metro, 1.000 metros. Eu tô fazendo outras plantações. Mas aqui, você tem vários pés de coco. Tem energia. Já tem energia aqui, tá bom? Já tem um poço furado. Energia elétrica. Tem sinal, telefone. Eu acho que é da Claro. E a internet aqui é rápida, viu? Rápido mesmo. Ligou, chegou. Muito lindo, viu? Vou botar aqui o celular. Aí, ó. Ali já está, ó. Tá vendo? Ali já tem um vizinho do lado, senão vai ficar isolado. Tá vendo? Ali tem um casal de idosos, que é o tio do dono. É aqui o poste aqui, tá vendo onde ele passa? Mais coco. Mas é 2.000 metros. Perfeitamente. Medido. Aqui os pés de coco. Calma aí. Olha só, gente. Olha que plantação incrível aqui, ó. Esses três ruins nascem, né? Você sabe o que é isso aqui? Cansanção, olha. Aí, ó. Tô com medo de pisar no cansanção aqui. Tem uns pequenininhos. Pegaram meu pé aqui, eu tô mais ou menos enrolando. Pronto, gente. Ó, cheguei aqui no limite. Pra você ver. Pronto. Mais pés de coco. Ó, aqui onde passa o poste, tá bom? Ali tá outro vizinho. Que lugar encantador, gente. Tô encantada, gente. Se eu pudesse, eu compraria esses pra mim, viu? Mais pé de coco. Lá onde estava, onde eu estava, tá vendo? Então é isso aí. Muito lindo, gente. Maravilhoso. Ó, eu vou postar esse vídeo, gente, hoje, sexta-feira, 12 de janeiro de 2024. Se você assistir esse vídeo hoje, já está preparado, tá com dinheiro na mão, ligue hoje mesmo, porque o dono vai trazer alguém aqui dia domingo. Dia domingo ele vai trazer alguém interessado, né? Eu ainda brinquei com ele, falei, meu pai, tomara que ele não gosta. Ele tá anunciando também porque ele quer vender logo, gente. Olha aqui. Não é poço caipira não, viu? Ele furou o poço artesiano, viu, gente? Olha só, que maravilha. Então você não vai se preocupar com água. Chegou, já tem água, gente, ó. Só puxar o fio. Armar uma barraca por aqui mesmo, gente. Que aqui você pode botar uma barraca, porque aqui eu garanto a você. Não tem perigo, certo? Não tem perigo. Aqui é um lugar encantador. Quem mora aqui, gente, são felizes. Agradece a Deus todos os dias. É igual onde eu moro, gente. Onde eu moro. É um lugar privilegiado que Deus deu para nós. Não tem perigo, a gente dorme de portas abertas. Graças ao nosso bom Deus, gente. As vaquinhas aí, ó. Vizinho. Maravilha. E por incrível que pareça, gente, sabe o que eu tô vendo? Que passa, tem um brejo ali. Ah, não tem água. E se tem rio, né? Vai ser bom para você também. Ui! Mas quem tem um poço artesiano desse aqui não vai precisar de rio, não. De água, não. Tá bom, gente? Então é isso aí. Eu passei, eu tô mostrando pro vizinho aqui agora, viu? Eu saí da minha terra, da sua terra. O seu limite é aqui onde tá o poço. Ai, certinho, meu povo. Então é isso aí. Deixa eu gravar minha despedida aqui, tá bom? Aqui, aqui ó, aqui o transformador, tá vendo? Aqui pro ladinho, tá vendo? Na extrema. Aqui é seu limite, tá vendo? Aqui é a sua cerquinha. Lá está a portaria. E é isso aí. Então é isso aí. Energia. Poço artesiano. Documentada.
Tu quer o que mais? Só ligar. Apenas, gente. Olha, ele tava vendendo a 50 mil, gente. 2 mil metros. Se você comprar até sábado, ele... Olha meu chapéu caindo aqui, gente. Nossa, o sol tá quente demais. Bom, gente, virei a câmera. Encontrei uma sombrinha aqui, gente. Quem não quer? Olha, gente, ainda tem sombra. Então, basta você botar uma barraca aqui nessa sombra aqui, ó. Aqui já do lado da água aqui, ó. Bota a torneira aqui. Pronto, gente. Né? Já tá o poço aqui furado, né? Já tem energia. E aí, corra pra cá logo, gente. Olha, até sábado, 46 mil. Até sábado, se você quiser morar nesse paraíso, gente. 10 quilômetros das praias. 10 quilômetros apenas, gente. Já do 300 metros da pista. Lugar maravilhoso. Você pode dormir aqui no nada. Você pode pegar suas coisas aí, pegar, né? Compra uma lona, né? Traz aí sua mobília, vem, faz um barracão aqui. Aqui não tem esse negócio, não. Não é condomínio fechado, não. Arma aqui a sua barraca, gente. E pronto. Então, seguro que é seu. Até sábado, 46 mil. Passou de sábado, ele vai botar o valor normal, que é 50 mil. Tá bom, gente? Então, ligue agora pra mim. Ligue agora, gente. Eu vou te passar por... Eu quero vender isso pra você. Eu quero vender, porque domingo ele vai trazer um cliente aqui. Eu estou torcendo que o cliente não goste. Não pegue. Porque se o cliente comprar, e aí, pronto. Tá bom? Então, é isso aí. Grande abraço, um grande abraço para você. Que Deus abençoe a sua vida, que Deus abençoe os seus sonhos, que os seus sonhos se tornem reais. E se é esse lugar aqui que Deus preparou para você, então vai ser esse lugar. Ligue, ligue, né? Se você não tem uns 46 mil agora, liga. Se você tem, não sei, 30, 35 ou 40, não sei, liga-se mesmo. Vamos ver o que dá, né? O que ele conversa com você. Mas tem que ser antes de domingo, gente. Tá bom? Se for hoje, sem falta, que domingo já vai trazer alguém aqui. Então é isso aí, tá corrido, porque ele, né, ele me ligou ontem e falou, ó, passa lá, faz uma filmagem lá, mostra os clientes, quem sabe, se eu não vender, eles compram, tá bom? Então é isso aí, gente, um grande abraço, Deus abençoe vocês, meus amigos e minhas amigas. Olha, você que não sabe se inscrever ainda, não tem como, assiste na televisão, dá um jeitinho. Faça isso no celular, pede alguém, um jovem, jovem sabe de tudo. Chama aí o neto, o sobrinho e manda ele te ajudar, pede ele para te ajudar, que eu também não sabia não. Meu esposo me ensinou como se inscrever, né, pela televisão, né? Você precisa ter um e-mail, né, em primeiro lugar, e como dar joinha pela TV, tá bom? E aí não deixe dar joinha não, deixe dar um oi para mim não, gente. Que você dá um oi, a plataforma do YouTube vai jogar os vídeos para você. Se você não dá nenhum oi, nem um joinha, vocês vão me perder, não vão me encontrar, vai ter que procurar, ficar pesquisando. Se você fazer isso, você não precisa nem pesquisar, meus vídeos já vão aparecer para você automaticamente. Tá certo, minha gente? Então, um cheiro em cada um de vocês, meus queridos e minhas queridas. Se eu pudesse falar o nome de cada um de vocês aqui, eu falaria, gente. Vai lá pro outro canal, Ângela Medina, que eu acho que é Ângela Medina, Vida na Roça. Nem eu sei direito. Ângela Medina, Vida na Roça. Vai lá, que eu vou me organizar para todo o vídeo mandar um beijo, um abraço e falar o nome de você com muito prazer. Tá bom? É isso aí. Vai lá. Beijo, gente. Que Deus abençoe vocês. E vamos que vamos. Agora estou indo no Prado. Vou gravar mais lá. Estou indo gravar lá. Já não é esse preço que tem aqui, viu, gente? Tá bom? Estou indo gravar lá, 8 quilômetros do Prado. Então, se vocês me verem com essa roupa, não estranhe, tá bom? Vou fazer uma sequência de vídeo aí, até onde o celular aguentar. Beijão! Até o próximo vídeo. Não esqueça, Jesus está voltando. Tá bom, gente? É, temos que nos preparar para a morte mesmo. Que se ela vier, não temos chance. Então, temos que estar preparados. Prepara a sua alma. Prepara a sua alma, viu? Pode ser hoje. A volta de Jesus. Tá bom, gente? Um grande abraço. Leia a Bíblia. Confie da sua alma. Perdoe o que tem que se perdoar hoje. Tá bom, gente? Prepare a sua alma. Faça tudo para a glória de Deus, que é isso que Ele pede na palavra dEle. Que tudo que você fizer, faz para Deus. Tá bom? Um abraço, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deixa eu levantar.
aqui de cima, olha o tanto de vizinhos. Só que eu tô vendo três vizinhos.